Galerinha que segue o canal do Up Charmosinho, agora o nome do canal é Up Charmosinho. Galera, olha, tá vendo aí? Primeira vez que o Charmosinho é rebocado aí. Isso aqui é vindo de Matões, viu? Eu vim pra Timon de carona, mas os meninos aqui, os amigos nossos. Aí quando foi na segunda-feira, cedo de manhã, eu fui buscar o carro com um reboque. Mas deu tudo certo, o carro já tá em casa e só ajeitar pra botar pra gerar. Vai dar certo. Galera que tá gostando do canal aí, se inscreve no canal, galera. Não se esquece não, tem que se inscrever no canal e deixar o like nos vídeos. Se quiser dar uma compartilhada assim nos vídeos aí pros grupos de WhatsApp também, fica bacana, viu? Assistir o vídeo aí até o final, que foi resenha. Foi eu e o Josué e o dono do reboque aí pegar o Charmosinho lá em Matões. Ficou quebrado lá. Mas assim mesmo, vai dar certo, já a gente conserta ele. Tamo junto. Vai, e compra som, vende som, monta som, desmonta som, fiado som no papel som, compra som, vende som, monta som, desmonta som, monta caixa, vende caixa, compra corneta, vende corneta, compra Twitter, vende Twitter. Paredão Charmosinho, segue o canal no YouTube, rapaz. Os caras não assistem não, velho. Galera, eu tô em Timon já. E já tô indo de novo pra Matões, pegar o up lá no reboque. Ficou no prego. Ficou no prego, olha lá, é assim mesmo. John não, foi o John não. John motorista paia. Rapaz, botaram a culpa no John. Disse que o homem. Bora, Josué, cuida, menino. Cadê o cabra tá abastecendo? Abastecendo o reboque, pegar o Charmosinho, tá no prego. Oi. Longe. 150 km, eu acho. Sabe, mais ou terra. Menos. Aquele posto que tá na parte de cima, ali perto da tia. Porque dizem que aqui vai ter um rondonel, tu sabe, né? Tem o quê? Um rondonel aqui. É passei, né? É, passa um rondonel aí, ó. Vai passar a avenida por baixo da ponte aqui, ó. Caminhãozão ali só. É, acabou de chegar. Então vamos esperar mesmo. Ela tá saindo, né? É, pra lá. Pra lá, é. Ela tá vindo, os carros estão virados pra cá, doido. Ainda bem, então. Bora pegar o up, menina. Estamos aqui de novo, rapaz. Já tô acostumando com isso aqui. Terceira vez que eu passo aqui, só esse mês. De viagem aqui pra Matões direto. Bora, menino! Está morto. Cadê a água? Pega aí três águas aí, irmão, pro cara, hein? Cadê o barco? Bora, menino, mais uma vez. Pena que é pra pegar o carro que tá no prego. Só pode, moço. Cadê o barco? Aí é o motorzão e isso aí, ó. Chama, menino. Motor de Hilux. Bichona ali, ó. É escanha ali, viu? Deve ser minha casa, né, não? Se tivesse 10 aí, né? Meu carro a diesel é diferente do carro a gasolina, pai. Parnarama. Cuida, cadê o cabo da paredinha federal? Tocou demais ontem lá no
no Matões. É daqui, ó. Ontem, sábado, é daqui ele. Por aí, né? Aqui é grande. Lá é a venda do frango do cara. O cara vende o frango lá, mas a casa dele é pra cá. Chegando pra pegar o Up, Minas da Serra. De novo, Matões no Maranhão. Olha lá o bichão lá, ó. Branquinho lá, ó. Chegando pra pegar o bichinho, levar pra casa. Pelo aqui nenhum lugar eu sei não. Nossa, era perdido aqui um dia caçando. Ali eu acho que sai lá, né? Sai daqui. É. Sai e vai embora. Para-choque de trás. Vai pra casa o bichinho. Acho que um minuto aí, cara. Dá uma quebradinha no para-choque aqui, galera, ó. Mas vou mandar ajeitar. Sujo ele tá. Não liga agora, é? Daí, vou tentar ligar ele. Tenta aí, dá na chave dele lá. Tá bem aqui, ó. Então vai ver aí o jeito que vai ficar, ó. A pessoa ia ligar. Esfriou o motor. Ele chegava no meu dia antes, né? É com o freio de mão puxado, né, não? Pera aí. Mas ele puxa do mesmo jeito aí. Não negócio de freio de mão, não. É, galera, vai dar certo. Olha, José. É, José, tu vai dentro. Dentro do carro. Hã? Pra que se tu vai em cima? Se eu ligar o ar. Ah, aí tá ruim. Se não vai ligar o carro não tá ligando, não. Disco de embreagem do Up foi embora, galera. E foi isso aí que aconteceu. Mandar trocar. Primeira vez que o Upzinho vai rebocado pra casa. O Upzinho aí tem rodado, viu? O que tu faz aí, Josué? Bora. Vamos embora. Agora eu tô voltando. Já nós chegamos em casa. Daqui a 1h30, 2h. 3h. Motor, menino. Aqui é motor de escanha, moço. Negócio de frontier. Que não cabe no carro pequeno, não. Motor, menino.
Cheguei, tá entregue. Vou fechar o vídeo, valeu.